Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Bruno, começando com mais um vídeo. Então galera, aqui nós vai começar aqui, ó. Tá bom? Nós vai começar aqui. Começar aqui no grau, né rapaziada? Vou entrar aqui no quarto aqui, ó, pra não ter barulho com vocês. Vamos começar. Vamos dar uma voltinha aí. Vocês não falaram nada que vocês queriam, tá? Já vou dar fuga na polícia. Eu sei que é só isso, conteúdo, dando rolê. Mas é só isso. Aí, talvez a hora que nós acabar essa fuga, nós trabalha. Pera. Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho de notificação, hein? Por favor, já falei num vídeo sobre os likes, tá? Só vou no grau. Vamos no grau, rapaziada. Só porque eu soltei o pé. Só pra mim morrer. Minha moto foi pro pátio, paguei R$100 por causa de multa. Esses anúncios aqui, ó, não pode. Agora eu vou pegar meu celular no Uber, delegacia. Vamos ver quanto que nós vai pagar. Mas R$200, galera. Nossa. Eles deixam caído. Sacanagem. Vamos começar aqui, ó, de novo. Tomara que a gravação tivesse boa, hein? Salve, rapaziada. Vamos aqui, ó, parar aqui, ó, para nós comer e abastecer. Vamos por aqui, ó, abastecer R$12. A moto tá bom, abasteceu. Abasteci, é 2 litros e pouco. Vou sair aqui da moto, tá, rapaziada? Vou comer um pouco, não tá virando aqui, mas não faz nada. Eu tô com a minha fome cheia, não tô sem fome. Rapaziada, vou lá em casa, tá ligado? Pra mim ver se dá... Ô senhor, eu tirei a moto. Pra mim ver que dá pra mim comprar outra moto por dinheiro, tá? Vou pegar aqui minha moto. Tá ligado? É pra cá, galera. Agora eu vou pegar a avenida. É pra lá, rapaziada. Deixa eu ver algum beco aqui. Vou sair aqui já, rapaziada.
Aqui, ó, nós já sobe aqui, rapaziada. Deixa eu tentar virar aqui, ó. Aí. Tentar comprar em configuração menu, tá ligado? Aí nós vamos comprar outra motinha. Comprar pela internet, galera. Vamos tentar comprar outra moto, né? Porque faz tempo que nós tá com essa moto. E eu trabalhei em off. Trabalhei um pouco. Aí eu ganhei dinheiro. Mas eu bati. Daniel não tá aqui. Ele tá ali ajudando a mãe dele. Mas no próximo vídeo ele já vem. Pra nós fazer de bicicleta. Agora eu vou escolher. Não, pera aí. Essa daqui é 4.000. Eu vou comprar essa daqui, ó, galera, ó. Vamos ver qual que eu posso comprar. Ainda não tenho nenhum dinheiro. Mas eu queria comprar essa daqui, ó. Mas nós só tem 2.000. E a moto que nós tá, quanto que custa? 9.000, rapaz. Não. Essa daqui custa 4.000, aquela lá custava uns 3. Vamos trabalhar mais um pouco, galera. Mais um pouco, vai. Vamos trabalhar. Queria comprar essa moto aqui, ó. Da capa aqui do motovlog. Vai ter que trabalhar, né, galera? Vou trabalhar. Ó. Opa, galera, tô meio ruim aqui pra entrar aqui, ó, tô com dúvida. Aí, opa. Vamos, né, galera? Desculpe. Porque, né, eu tô aqui na casa da Matheus. Logo, logo eu vou arrumar um lugar pra gravação, viu? Vai ter cenário e tudo. Mas vocês têm que se inscrever. Ah, não. Fiz cagada, galera. Fiz cagada. Era pra mim subir essa rua aqui reta aqui, ó. E virar essa. Aqui entregar. Já tô com 3.000, galera. É 4.200 aquela moto. Mais 1.000. Mais umas 5 entregas nós consegue, eu acho. Só fazer conta, mas tô com preguiça. Opa, opa, opa. Deixa eu voltar aqui. Acho que é aqui, né? Deixa eu descer na moto. Entregar. 300. Vamos voltar lá, galera. E trabalhar mais um pouco.
Sempre esqueço que é pro outro lado. Aqui, ó. Vamos levar ali pra ela. Não, pera aí, vai ter que voltar. Ô, celular. Vai fazer a volta, mas vai ter que voltar. Vamos ir, galera. Passei aqui, eu volto aqui, ó. Deixar a moto aqui, ó. Eu vou já entregar ali pra moça. Ali, ó. Não tem como aqui. E é isso, galera. No próximo vídeo nós compramos uma moto.